Hello everyone. Take advantage of significa aproveitar uma oportunidade. Atenção, em outros contextos, pode significar também aproveitar-se de uma pessoa no sentido de explorar uma fraqueza. Listen and repeat. Durante a noite, quando o corpo descansa, as células aproveitam o momento para regenerarem-se, reenergizarem-se e purificarem-se. During the night, when the body rests, the cells take advantage of the moment to regenerate, re-energize, and purify themselves. During the night, when the body rests, the cells take advantage of the moment to regenerate, re-energize, and purify themselves. Vamos aproveitar a oportunidade oferecida por um novo presidente. Let us take advantage of the opportunity afforded by a new president. Let us take advantage of the opportunity afforded by a new president. Eles aproveitarão as tendências dos preços favoráveis. They will take advantage of the favorable pricing trends. They will take advantage of the favorable pricing trends. Faça agora uma frase com take advantage of. Nos comentários abaixo, melhore o seu inglês. Siga o Melhore Seu Inglês no Facebook, no Instagram, no YouTube e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu aplicativo para ouvir podcasts. Para aulas de inglês por Skype ou WhatsApp, individuais, personalizadas, focadas em conversação e para todos os níveis, basta entrar em contato comigo, com o professor Newton. Um grande abraço and see you next class!